E seja muito bem-vindo ao Giro. Viemos ver um dos céus mais estrelados de Portugal graças ao Dark Sky Alqueva. Para além disso, temos um monte de atividades giras para lhe proporcionar e também ficamos a conhecer o património histórico e cultural que o Alentejo guarda. Alqueva é uma localidade que se pauta pelas suas terras, gente e céu. É difícil encontrar outro lugar com um céu como este, onde a luz das estrelas iluminam a noite. O céu de Alqueva merece ser intensamente observado. Pegue no telescópio e deleite-se com a majestosa profusão de planetas brilhantes, constelações de rara beleza e rios de estrelas que a reserva Dark Sky Alqueva lhe oferece. Deixe-se encantar por este sítio lindíssimo, rico em paisagens, ar puro e uma gastronomia que o vão encantar. Se faz parte da grande maioria que nunca teve a oportunidade de admirar o centro da Via Láctea, a Ursa Maior e a Ursa Menor, então não pode perder a oportunidade de se deitar no chão e perder-se na imensidão do céu estrelado. Estamos em pleno observatório com a Apolónia Rodrigues, responsável pelo projeto Dark Sky. Olá, Apolónia, começo por perguntar como é que esta ideia surge em 2007 e o que é a mesma engloba? Em 2007 surgiu porque eu já trabalhava aqui com este território há bastante tempo, desde 1998, e quis sempre fazer algo que fosse inovador, diferente. E a ideia surgiu lá de Alqueva, céu estrelado, completamente diferente do que se encontra nas zonas de cidade, porque não aproveitar esse recurso que ninguém na altura tirava proveito ou considerava que fosse importante para o turismo, porque não utilizá-lo, porque também já havia uma tendência de mercado, ou seja, eu já percebia que ia haver uma evolução pelo cosmos, pelo universo, por aquelas sensações que traz, olharmos para cima e pensar o que é que está acima de nós. Então surgiu aí a ideia, começámos a trabalhar com alguns parceiros e a partir daí foi crescendo até o que nós temos hoje. Foi certificado em 2011, porque passa sempre uma certificação, e foi isso que me apaixonou, foi este trabalho com este território e com este céu maravilhoso que tínhamos acima de nós. Para além aqui do observatório, que outros componentes fazem parte deste projeto? O observatório acaba por ser a casa ou a sede em que as pessoas reconhecem que há um sítio físico que lhes lembra o que é o Dark Sky Alqueva, e por isso nós fazemos aqui as sessões de observação noturna, observação solar, observação com sunset, que se chamamos nosso sunset party, com charis ou outra bebida, vinho da região, fazemos workshops de astrofotografia, temos posições, etc. Mas depois, à volta de todo este território, e especialmente nas zonas mais escuras, podemos ter sessões de observação no meio do campo, junto a um cromleque, a um menhir, canoagem noturna, passeios de barco, birdwatching noturno, passeios pedestres, passeios a cavalo. É uma quantidade enorme de atividades que nós conseguimos fazê-las de dia, desenvolvê-las para a noite, incluindo a astrofotografia, que tem que ser mesmo noturna. E como é que alguém que queira vir aqui usufruir da experiência o pode fazer? Pode contactar-nos através do nosso website darkskyalqueva.com ou do nosso e-mail info@darkskyalqueva.com, ou pode telefonar e nós ajudamos a concluir a reserva e aconselhar tudo aquilo que pode estar envolvido em termos de atividades e o que fazer durante 2, 3 dias, 5 dias, o tempo que quiserem cá ficar connosco. Fazer a observação de planetas é incrível, mas registar o momento é ainda mais. E por isso mesmo estamos com o Miguel Clar, astrofotógrafo aqui do Dark Sky. Olá, Miguel, começo por perguntar como é que surge esta paixão. Olá, bom, esta paixão surge desde que eu era criança e sempre me entusiasmei em ver o espaço e comprava revistas de astronomia com a mesada que os meus pais me davam. Portanto, rapidamente o bichinho cresceu, até que tive o primeiro telescópio, tentei acoplar a primeira câmara, na altura ainda analógica. E as coisas foram ganhando volume, depois em 2012 lancei um primeiro livro, as coisas começaram a fluir um bocadinho, entretanto tinha recebido na altura o convite através de um amigo que era amigo comum com a Apolónia, que portanto dirige o Dark Sky, né, e a querida do Dark Sky, e comecei a trabalhar nesse sentido, a colaborar no sentido de captar imagens que pudessem de alguma maneira divulgar, porque é um produto difícil de divulgar, não é? Captar a noite e tentar mostrar a noite em imagens é mais complicado. Mas felizmente, pronto, consegui de alguma maneira ajudar nesse sentido. De todas as fotografias que já tirou ao longo da sua carreira, há alguma que destaque como sendo a sua preferida ou que tenha um carinho especial? Acho que não, é difícil dizer, porque no fundo eu acho que quem fotografa, não acredito que não aconteça só comigo, não é? A próxima imagem é sempre a melhor, mas cada uma tem a sua história, é difícil enumerar alguma. Muito obrigada, Miguel. Obrigado.
a barragem de Alqueva é a maior barragem e obra de engenharia do género em Portugal. É um dos mais importantes projetos hídricos do país e permite abastecer de água várias cidades, aldeias e vilas. Estamos na barragem de Alqueva, situada no Rio Guadiana, na região do Alentejo. E sua construção permitiu a criação do maior reservatório de água artificial de toda a Europa, também conhecido por Grande Lago. A sua criação deveu-se à necessidade de um ponto de produção de energia elétrica, mas também de um ponto de armazenamento de água que permitisse a rega de todo o território alentejano, promovendo assim a agricultura e combatendo o grande problema que é o abandono das terras. Hoje em dia é o pano de fundo para várias atividades aquáticas e é também um ponto obrigatório para quem aqui visita Alqueva e quer desfrutar de uma beleza única e inigualável. Já sabe que no Giro gostamos de lhe dar as melhores atividades para que possa desfrutar da sua estadia com todas as componentes que merece. E estamos aqui com o Francisco Guerreiro, responsável pela empresa Alentejo Break, que nos vai contar um pouco das atividades que aqui são proporcionadas. Olá, Francisco. Conte-nos então que atividades é que as pessoas podem fazer aqui. Nós aqui desenvolvemos várias atividades aquáticas, fundamentalmente esse é o nosso foco e as atividades que desenvolvemos, portanto, são o stand-up paddle, a canoagem, o wakeboard, o ski, alugamos também equipamentos e pronto, a ideia é essa, é proporcionar experiências que marquem as pessoas e que fiquem experiências na água, fundamentalmente. Uma das atividades que tem é a canoagem, mas aqui com uma especialidade que é à noite. Exato, portanto nós fomos dos pioneiros aqui no Lago a fazer este tipo de atividades, aliás acho que continuamos a ser os únicos, e desde o início da criação da reserva Dark Sky Alqueva, que somos parceiros e julgo parceiros privilegiados, e desenvolvemos essa atividade já há muito tempo. E realmente tem sido o nosso programa top, portanto, a experiência que tentamos proporcionar inclui a canoagem, apanhamos um pôr do sol que provavelmente é o melhor do mundo, temos um piquenique na ilha e temos uma observação de constelações a olho nu, portanto, num céu maravilhoso, certificado internacionalmente e que tem ganho prémios quase todos os anos, temos novos prémios a receber na reserva Dark Sky e, portanto, é mais um fator que traz de riqueza para o território e que acreditamos que conseguimos valorizar o território também dessa forma, valorizando a noite, valorizando o céu estrelado que temos. Deve ser uma experiência incrível e eu agora gostava de usufruir um bocadinho dela, mas à luz do dia, é possível? Vamos já tratar disso. É isso. Foi sem dúvida um momento muito divertido e que permitiu relaxar e aproveitar a natureza envolvente que a Alqueva oferece. O restaurante Aluendro oferece-lhe uma carta variada de pratos portugueses muito saborosos. Delicie-se com pratos típicos e tradicionais que o vão fazer ficar com água na boca. Desde a carne ao peixe, encontra produtos frescos e uma confecção maravilhosa. E por fim, não deixe de provar as famosas migas doces, absolutamente deliciosas. O velho lagar do Telheiro deu origem ao restaurante Sem Fim, que hoje em dia reproduz os gostos da terra e recria os paladares do mundo. Este espaço de arqueologia industrial oferece-lhe toda uma experiência, através dos seus deliciosos pratos, com sabores maravilhosos que adoçam o paladar e o fazem querer regressar. Mas também através do museu, onde pode apreciar as pinturas e esculturas expostas e ainda a prova de azeite que é absolutamente magnífica e o faz ficar um conhecedor do tema. Estamos em Monsaraz e eu quero contar-vos uma lenda relacionada com este local e com aquela planta ali que se chama Aluendro. Estávamos na época da conquista do território português aos mouros e havia um jovem cavaleiro, filho do conde de Montes Porão, que estava decidido a conquistar Monsaraz. Na época, o jovem cavaleiro apaixonou-se perdidamente por uma jovem chamada Alandra e pouco tempo depois percebeu que ela era nada mais nada menos que a princesa filha do rei árabe. Juntos viveram uma linda história de amor, mas rapidamente o cavaleiro revelou a sua intenção à princesa e disse-lhe que queria conquistar Monsaraz. Para isso a princesa tinha que o ajudar e formaram um pacto. O cavaleiro não poderia matar nem mulheres nem crianças assim que conquistasse Monsaraz. E assim foi, juntamente com o seu exército, o cavaleiro derrubou as muralhas e chegou ao castelo de Monsaraz com a sua promessa cumprida. No entanto, percebeu que apenas restava um ramo de flores de Aluendro e que a sua amada já não estava lá. O cavaleiro ficou devastado porque percebeu que o rei Moro optou por matar a própria filha quando se apercebeu da traição. E até aos dias de hoje esta história é perpetuada com este Aluendro que se encontra mesmo no meio de Monsaraz.
Aproveita os passeios de barco com petiscos a bordo, almoços, jantares românticos e festas de anos, tudo no Westlander, um veleiro construído em 1913 na Holanda. Hoje em dia, a sua navegação atrai os aventureiros que encontram neste veleiro um cenário que lembra os barcos de piratas. Por isso, não perca a oportunidade de andar num quando vier à Alqueva. E estamos no Centro Náutico de Monsaraz com o proprietário do Grupo Sem Fim, Tiago Calisvarda. Olá, Tiago, boa tarde. Começo por perguntar que tipo de atividades é que aqui proporcionam. Bem, começámos quando a Alqueva encheu, comprámos o primeiro barco, que era tipo uma treineira, e começámos a fazer pequenos passeios pelo lago. Pode-nos falar um bocadinho deste barco específico onde vamos andar hoje? Quais as suas particularidades? Este é um antigo cargueiro holandês de 1913, portanto tem já mais de 100 anos. Este barco era desenhado para fazer transportes de carga até 40 toneladas nos canais holandeses. Tem a particularidade de ser um barco de fundo chato, portanto não precisa de muita profundidade para navegar, e trouxemos-lo para cá para fazer este tipo de passeios, visto que o ferro é um barco resistente e que aguenta bem a intempérie do Alentejo. E disse-me que dá para fazer aqui também festas, é isso? Sim, temos música a bordo, temos um churrasco, vamos umas geleiras com uns mojitos ou umas bebidas, e despedidas de solteira, aniversários, piqueniques. E qual é que é a duração dos passeios? Varia desde 45 minutos a um dia. Ora então, agora estamos aqui com o João Casado, também conhecido por Johnny Merritt. Olá. E estava-me aqui a contar uma história muito gira sobre o barco. Não, é que este barco está registado a dia 7 de março de 1913. E a viagem inaugural do Titanic foi a 8 de abril de 1912. Portanto, este barco tem menos 11 meses que o Titanic. E o Titanic já foi ao fundo e este ainda aqui anda e há de andar. Por isso mesmo o nome dele é o Sem Fim. Portanto, há de andar aqui para sempre. Que giro! Se correr bem, enquanto houver água aqui no lago. Muito obrigada. De nada. Tiago, e sendo aqui o Grupo Sem Fim parceiro do Dark Sky, que tipo de atividades é que oferecem nesse sentido? Aqui, pronto, toda a zona do Alqueva é protegida, portanto é a reserva Dark Sky e é protegida contra a poluição luminosa. E também conseguimos ter várias atividades, sendo uma delas a canoagem noturna, debaixo das estrelas ou com a lua cheia. E também podemos pernoitar numa ilha e observar as estrelas. E a família toda pode ir? Pode ir a família toda. Casa Saramago de Monsaraz é uma quinta de turismo rural localizada na vila medieval de Monsaraz. As alterações das técnicas de cultivo vieram disponibilizar espaços que foram adaptados à nova função de alojamento turístico. A Casa Saramago de Monsaraz é, assim, a sede de uma exploração agrícola com 100 anos de atividade. O edifício mantém as características da arquitetura e decoração rural, sendo de realçar as enormes chaminés que lhe conferem um ritmo próprio e característico. Na aldeia da Comiada, onde está localizado o Dark Sky, existe uma casa chamada Casa da Comiada. A Casa da Comiada fala o sentir-se como se estivesse na sua própria casa e a sua decoração é feita com materiais reutilizáveis. Para além disso, a proprietária adotou um sistema biológico em que todo o jardim é comestível, podendo assim ir diretamente da terra para o seu prato com um sabor incrível. É assim o sítio ideal para descansar e aproveitar o contacto com a natureza. A Casa da Comiada nasceu em 1952 e pretende ser reconhecida como um polo de autodesenvolvimento, de saúde e bem-estar. A sua missão é gerar consciência e alteração de estilos de vida de forma sustentável pelos caminhos de uma abordagem integrada e pedagógica. Aproveite para desfrutar de refeições que alimentam o corpo e a alma sem açúcares refinados e sem produtos de origem animal. Conheça o mundo vasto e delicioso das leguminosas, dos vegetais frescos e biológicos e dos condimentos que mais alegram o paladar. Quanto aos quartos e todo o espaço envolvente, é o local ideal para desfrutar e relaxar do melhor que a Alqueva tem para dar. E quando for até ao Dark Sky, aproveito para fazer uma paragem aqui em Évora, mais precisamente no monumento megalítico Cromlech dos Almendros. Connosco temos aqui a intérprete Sofia Vieira. Olá, Sofia. Olá. E começo por perguntar o que é então um cromlech. Sei que este específico é constituído por 95 monólitos de pedra, não é? Certo. Bom, um cromlech, por definição, é um conjunto circular de pedras. Este, apesar de não ser bem circular, é realmente uma elipse,
tem de facto as cerca de 95 pedras, pensa-se que poderá ter sido mais, e é um monumento que remonta ao 6º milénio antes de Cristo. É mais antigo que Stonehenge, portanto é o maior da Península Ibérica e um dos mais antigos da Europa. Estamos no topo desta colina, e esta era uma das características dos cromlechs, que situavam-se no topo da colina e estendiam-se colina abaixo, sempre virados ao nascer do sol. Portanto, provavelmente este conjunto de pedras, este monumento, este complexo imenso de menhires, seria para fazer a celebração das colheitas, a celebração dos ritmos que eram implementados por aquelas comunidades. O que é que levou estas pessoas a abandonar este local? Pois não sabemos. Poderá ter sido muita coisa, poderão ter sido pandemias, poderão ter sido invasões, poderão ter sido inúmeras situações. Não sabemos. Quando se vem visitar este espaço, aconselho a que se visite pelo menos outros dois. Um é o Menhir dos Almendros, que é uns metros antes daqui, e que faria, de facto, conjunto com este espaço. O Menhir dos Almendros apresenta um formato ovoide alongado e é um exemplar característico aqui dos menhires da região de Évora. A sua localização parece relacionar-se com a do recinto megalítico dos Almendros, dado que corresponde a uma direção astronómica elementar. O alinhamento entre os dois monumentos coincide com o nascer do sol no solstício de verão. Também a Anta Grande do Zambujeiro, que é a maior anta da Península Ibérica e uma das maiores do mundo. E há aqui, nesta região, não muito longe, aliás, no Alto de São Bento, que é aqui junto à Évora, um detalhe que faria toda a diferença. Estamos aqui na confluência de três bacias hidrográficas. Ali naquele Alto de São Bento formam-se linhas de água que vão engrossar os três grandes rios do sul, o Sado, o Tejo e o Guadiana. Isto leva a que haja toda uma água aqui no subsolo que permita, ao longo de todo o ano, mesmo quando está muito calor e quando há seca, ter água no subsolo. Portanto, seguramente que esse fator foi determinante para que estas pessoas, no século VI a.C., encontrassem aqui razões para ficar. Sofia, muitíssimo obrigada por esta detalhada descrição, foi super interessante e aconselhamos toda a gente a vir aqui ao Cromlech dos Almendros. Muito obrigada. O Dark Sky Alqueva proporciona-lhe experiências aliadas à observação solar e gastronómica, como é o caso do Sunset Gin, um momento para apreciar o pôr do sol enquanto desfruta de um gin preparado a rigor. Estamos no Dark Sky Alqueva com o astrónomo Nuno Santos. Olá Nuno, começo por perguntar o que é que as pessoas podem esperar aqui no Dark Sky. Antes de mais, boa tarde. Pronto, nós temos várias atividades vocacionadas para o público em geral. A maior parte, aquelas que nós fazemos mais concretamente aqui, são sobretudo vocacionadas para a observação astronómica, e temos atividades quer dia, quer à noite. Durante o dia temos em particular a observação solar, ou também o Sunset Gin Charis, que é uma atividade em que há a degustação de um gin simultaneamente com a observação solar, um pouco mais completa. Mas temos também a observação solar típica, em que as pessoas podem vir observar e aprender um pouco sobre o Sol, a nossa estrela, durante o dia. De forma completamente segura, devo dizer isso também. E agora é a minha vez para ir fazer uma observação. Vamos a isso? Vamos a isso. Temos aqui dois telescópios, qual é que é a diferença deles? Aquele ali é um telescópio que nós podemos usar à noite, só que agora, para se poder ver o Sol, foi adaptado ali um filtro solar. E vocês vão poder ver o Sol, na verdade, com um brilho inferior ao da Lua cheia à noite. Aqui este telescópio torna possível a observação daquilo que vulgarmente as pessoas chamam de explosões solares. Portanto, são duas visões do Sol completamente complementares e a partir das duas é possível compreender bastante a nossa estrela. E nestas sessões de observação, vem a acompanhar também? Exatamente, um gin. Portanto, há a versão da sessão que é o Sunset Gin Charis. Portanto, como sabem, no Alentejo faz muito calor para estarmos a ver o Sol e esta é uma forma que as pessoas podem aproveitar para se refrescar enquanto experimenta esta atividade. Vamos para lá então. E estamos aqui com a Rebeca Slate, que faz parte da equipa do Dark Sky, e estamos na nossa prova de jeans. Rebeca, este é um conceito muito giro aqui na observação. Sim, portanto é um bocado diferente,
Temos uma parceria com a destilaria do Chariz, que é um gin aqui da região do Alentejo. Eles fizeram há um pouco tempo atrás uma edição especial só para o Doc Scalqueva, pronto, que é este aqui. Dá logo um gostinho diferente à observação, não é? Sim, exatamente. Então é isso que nós vamos fazer agora. Sim. Vamos? Vamos. E chegou ao fim o giro que o levou até às estrelas. Esperamos que tenha gostado e que não perca a oportunidade de vir desfrutar deste magnífico local que é a Alqueva e das experiências incríveis que o Dark Sky lhe proporciona. Não perca a oportunidade de ver as estrelas com alguém especial. Traga a família ou os amigos e venha explorar o que é nosso. Portugal é um país riquíssimo e que lhe oferece muitas atividades aliadas à boa gastronomia, paisagens e pessoas que marcam pela simpatia. A Alqueva surpreendeu-nos pela positiva e o seu céu estrelado ficará sempre guardado na nossa memória. Obrigada, Dark Sky!